lembra quando olha pra esse rapazinho aí. O pequeno tricolor Jonathan Alexandre tem só 9 anos. Como a maioria dos moleques, ele tem o seu herói. E não segue a maioria quando o assunto é posição, não. Nada de ser centroavante. Você escolheu ser zagueiro, não escolheu ser atacante, meio de campo, por que ficar lá atrás? Porque eu sou fã do Diego Jussane. A gente começou a brincar, o Jussane vai sair do olho d'água aqui pro estádio, aí a gente começou a brincar, aí me colocaram no Instagram e no Face, aí começou a brincadeira. A timidez é muita, mas a paixão também é. Em poucas palavras, ou às vezes com nenhuma, ele consegue demonstrar a paixão tricolor e, claro, pelo Jussane também. Qual é o teu sonho, assim, na vida? É conhecer o Jussane. É o teu sonho? E ser jogador de futebol também? É. Zagueiro. É. Domina, vai! Domina, trava a bola. Isso, meu zagueiro! Isso! Se ele quer ser zagueiro, a gente vai apoiar até o fim. Vai, trai! Mas o sonho maior, no entanto, é ver Diego Jussane de perto. Você já foi onde o Leão treina? Não. É bem próximo daqui, mas você nunca foi? Nunca fui. Mas estádio já foi, né? Já. Tá certo. Então, nossa equipe tá bolando um plano aí de levar esse zagueirinho aqui pra conhecer o zagueiro do Fortaleza, o Diego Jussane, que ele quer tanto conhecer. Só que a gente não sabe se ele vai estar lá, ele pode estar no PC, pode estar fazendo regenerativo, pode estar na academia. São várias as possibilidades. A gente não sabe se a assessoria também vai deixar a gente falar com ele. Então, pode ser que a gente chegue lá e o Jussane não esteja lá. Você vai gostar mesmo assim? Não. Por quê? Vou ficar triste. Porque você quer ver só o Jussane? É. Então, a responsabilidade aqui é grande, mas a gente vai lá, tem que arriscar, né? É. Pois vamos lá? Alguns dias se passaram e eu já tô aqui com o menino Jonathan pra ver Diego Jussane, né, Jonathan? É. A gente tá onde? No CT de Ribamar Bezerra. CT de Ribamar Bezerra, aqui em Maracanaú, onde Fortaleza Esporte Clube, o time do coração, né, Jonathan, treina por aqui. Um encontro de fã e ídolo, torcedor e jogador ia acontecer só à noite, após o treino do Leão. Enquanto isso, Jonathan ia só esperando seu herói, ansioso. Mas quis o destino que Jussane aparecesse bem próximo onde o garoto tava. Quem disse que ele esperou pra depois do treino? Tudo bem? Doutor. Tranquilidade? Comigo? Você acha que parece? Acho. Você acha mesmo? Mas você joga do quê? Zagueiro. É, graças a Deus, a gente tem esse carinho, né? Então é importante. Me falaram que era o meu sósia, né? O meu sósia mirim. Parece muito, só não tem esse olho bonito dele como o meu, mas é importante ter esse carinho, esse respaldo das crianças, né? Principalmente criança, que eu tenho uma filha também, eu sei muito bem como a verdade das crianças transmite pra gente, então isso é mais importante. Agradeço pelo carinho e, grandão, sabe que a gente tá aqui. Que bom que você me considera muito, então o prazer é imenso te conhecer. Eu tenho certeza que o seu também, então, tamo junto, beleza? Agora, zagueiro e zagueirinho ficaram cara a cara, lado a lado também. Com certeza, um presente que Jussane também ganhou.